3, 1, 5, 2 para Salvador e Recife. Embarque portão 27. TAP Air Portugal. Voo 178 para Lisboa. Embarque portão 35. Voo 3, 2, 5, 9 para São Paulo, Congonhas. Embarque portão 22. Enter. TAP Air Portugal. Voo 178 para Lisboa. Embarque portão 35. Amapá, como é que fala? Eu acho tão lindo. Amapá. Ah, não, é perfeito, parabéns. Olha. Existem palavras que não são sonoras, não são bonitas. Você tem que procurar um jeito que ela fique sonora. Por exemplo, Pindamonhangaba. Iris trabalhou durante muitos anos como jornalista e atriz, mas ficou conhecida como a voz do aeroporto. É muito engraçado, porque reconhecem a voz. E quando me olham, dizem, meu Deus, eu achava que você era uma mulher alta, linda. Eu digo, não, é só isso aqui, 1,60m, 70 anos, dia 26 eu faço 71, hein? E gordinha. Eu gravo em francês, italiano, espanhol e em inglês, porém não falo nenhum desses idiomas. Royal Air Maroc, flight 721 to Paris, London and Rome, now boarding gate 1, tá bom? O nosso óleo verde amarelo informa, faltam 28 dias para o carnaval 84. Faltam 25 dias para o Carnaval 84. Faltam 23 dias para o Carnaval 84. Faltam 20 dias para o Carnaval 84. Faltam 18 dias para o Carnaval 84. Faltam 13 dias para o Carnaval 84. Faltam 6 dias para o Carnaval 84. Faltam 3 dias para o Carnaval 84. Falta 1 dia para o Carnaval 84. Sabe quantos dias faltam para o Carnaval 84? Nenhum. Minha! Eu vou conversar com a voz mais sensual de todos os aeroportos do mundo. Iris Lettieri, venha pra cá, menina. Iris, há quanto tempo, quando foi que você gravou a primeira chamada para ser usada nos aeroportos? É, vai fazer agora, em dezembro desse ano, exatamente 20 anos. 3 meses antes do Aeroporto Internacional do Rio de Janeiro inaugurar, me chamaram lá. Eu estava na televisão, já tinha 18 anos de televisão. 37 de carreira eu estou fazendo, né, Jô? Peraí, o que é? 37 é mole. De carreira como? 37 anos de carreira. Então. Menino, eu tô com 55.
Nós somos quase da mesma idade. Que loucura. Mas, 37 de carreira e 55. Que é? É mesmo. 58, 55, mas não eu parece. Eu comecei em 1959 na TV Continental. Na Rádio Continental primeiro e na TV depois. Então, quando quer o aeroporto... Nós fomos, eu não me lembrava disso, não, não sei se você sabe, nós fomos colegas fomos, da Continental. Claro. Foi quando inaugurou você, a Continental. Hebe, Milani. Walter Foster, nosso querido Walter Foster, que nós perdemos há pouco tempo. Exatamente. Milani Miele. Miele era contra a regra Miele comercial. Miele era contra a regra, comia tudo que sobrava dos programas. Miele era contra a regra comercial. Eu sou dessa época. É verdade. Exatamente. E o que, que você tem feito? Há quanto tempo? Bom, não... eu já estava, há 20 anos atrás, eu já estava 18 anos na televisão, né? Mas eu estava louca para largar a televisão, porque eu fazia telejornal, né? Já me lembro. Então eu estava louca, eu fui a primeira mulher no Brasil a fazer telejornal, fui eu. Então... Linda! Com aquela voz, os cabelos, era uma coisa impressionante. E por aí que você queria largar? Porque eu sou uma pessoa que eu gosto de desafio, eu gosto de, sei lá, de repente eu tenho uma ascendência cigana, eu não gosto de ir todo dia para o mesmo lugar, fazer a mesma coisa. E o telejornal, eu sou muito grata ao que a televisão me deu, mas o telejornal é uma coisa muito monótona. Você chega todo dia no mesmo horário. Você, mesmo que você participe da edição, de tudo isso, é sempre, você começa a falar no mesmo assunto 500 anos, entendeu? Muda, o horário é muito rígido, o trajeto... Então eu queria liberdade. E eu gravava paralelamente publicidade, né? Mas eu tinha medo de largar a televisão e ser esquecida. Porque, sim, sem dúvida, claro. É uma janela. É o veículo que é uma janela, uma vitrine, uma vitrine, né? Uhum. Aí veio esse convite, 3 meses antes do aeroporto inaugurar. Veio esse convite. Eles fizeram lá uma reunião do superintendente com o engenheiro de som. E fizeram lá uma votação e acharam que a minha voz deveria ser escolhida. Me chamaram. E o que que acontece? O cantor e o locutor, o cantor e o ator precisam agradar o público. Por quê? Porque precisa vender o disco, precisa vender o ingresso para o teatro, né? O locutor, quem ele precisa agradar realmente é o empresário publicitário, porque claro, ele vive da propaganda, né? Então eu percebi na hora que aquela era uma vitrine que me deixaria permanentemente em contato com o tipo de público que eu queria alcançar. O tipo de carreira que você queria seguir, entendeu? A partir dali. Porque realmente o que dá dinheiro é a publicidade, né? Então, eu fechei o contrato com eles. É um contrato sem vínculo empregatício, é um contrato de prestação de serviço autônomo. Continua até hoje? É, ele é renovado anualmente, né? Eu acabei de renovar agora. E você regrava, claro, né? Não, eu vou lá... No início era só o Rio, né? Agora são 6 aeroportos com a minha voz. No início era só o Rio. Mas quando eu fiz o contrato, eu coloquei a obrigatoriedade de ir lá uma vez por mês. E eu tenho 5 dias úteis para dizer, olha, eu vou de a tal, porque eu continuo gravando publicidade. E como as gravações são feitas no próprio aeroporto internacional do Rio de Janeiro, tem um estúdio, tem tudo, então me toma um pouco de tempo, porque é longe. Claro, né? Mas o fato de fazer a voz assim, super sensual, naquelas não, mensagens... Não, é sensual. As pessoas não, é que então faz aqui, faz um anúncio de um voo da Varig número 860, partindo para Nova York. Dirijam-se ao portão 12. Faz. Boa memória, hein? Não, eu preciso, prefiro fazer outro voo. Então faz outro voo. O, já, Osmar, por favor. Eu vou fazer assim. Jô 11, qualquer coisa... Com destino a Paris, Roma e Londres. Embarque, portão 4. Show, 11, qualquer coisa. Para Paris, Roma... Não, to Paris, Rome and London. Now boarding, gate 4. Eu também te amo. Essa voz não é sensual. Eu já vi americano louco no aeroporto. Who's that woman? Where is she? I'm in love. I'm in love. Eu vi um americano gritando. I'm in love. É um negócio muito louco isso. Tem uma coisa acontecendo comigo que eu acho um negócio tão louco que não dá pra entender. Como eu te falei, em dezembro já vai fazer 20 anos, né? Essa voz no aeroporto e agora em 6. De 93 pra cá,
eu dei entrevista para o mundo quase todo. Quer dizer, rede de televisão CNN, revista Time, Der Spiegel, entendeu? Porque foi considerada, assim, a voz mais bonita do mundo. Aí eu parei e falei assim, gente, não dá para entender um negócio desse, né? Porque em 93, nós estamos em 96, tem 3 anos atrás, tinha 17 anos já de voz no aeroporto. Por que essa coisa assim, né? Porque depois de 17 anos, quer dizer, é um negócio que não tem muita lógica, né? Pois é, eu comecei a dar entrevista agora, há poucos dias, eu dei uma entrevista para a BBC, entende? É uma entrevista atrás da outra. Agora, há poucos dias também, recebi a medalha Pedro Ernesto na Câmara dos Vereadores. Quer dizer, é uma coisa, porque não tem explicação, Jô, porque eu não estou na mídia, quer dizer, a mídia televisiva. Não, mas não tem explicação, claro que tem explicação. Primeiro, você tem uma voz muito bonita e você faz aquilo com calor, você não, e você faz como uma atriz interpretando. Então, você está interpretando aí, aquela mulher que faz aquela voz. Aí não foi escolha minha, entendeu? O que acontece é o seguinte, quando você vai gravar alguma coisa, seja publicidade, o que for, você pergunta à pessoa que gênero de locução que ela quer. Então, quando eu fui gravar a primeira vez, implantar a coisa, me pediram o... Eu falei, olha, eu vou gravar de várias maneiras e vocês escolham. Faça um sinal que aqui pelo vidro eu vejo, aí eu memorizo. Aí eu fui gravando de várias maneiras. Quando chegou nesse voo 752, não sei o quê... Isso, é isso. Mas a intenção deles era um voo com uma voz com dicção muito clara, para que o passageiro não perdesse detalhes de, claro, de número de voo e etc. E que transmitisse paz. Porque muita gente tem medo de viajar de avião, entendeu? Entendi, mas além da paz... Mas paz... aí a coisa é aquela foi paz pra assim. Outro... A coisa foi para outro lado. Voo 267, vem deitar aqui do meu lado. Você vai dormir tão bem nesse voo. É, passa. E no resto do mundo você não teve convite para fazer? Não. Eu já gravei publicidade, assim, entendeu? Na Itália? Na Itália? Eu gravei publicidade. E homens que querem conhecer você, que querem namorar, que querem encontrar, já acontece isso de vez em quando? Há muitos. Essa coisa de homem é muito engraçada, né? Porque eles fazem... Eu também acho homem... eles fazem uma imagem e, na cabeça deles... Fantasia! É. Quer dizer, é uma fantasia muito louca, né? Então, vão ao Departamento de Relações Públicas da Infraero saber se tem foto para comprar, fita para comprar... E você não gravou entendeu? Ainda, né? Um vídeo? Não. É o vídeo que eu gravei, vídeo. Sabe o que você podia distribuir? Um comercial que você fez há alguns anos, há quanto? Exatamente. Onde, 12 anos. Há 12 foi quando anos, eu fui para Manchete. Quando você foi para Manchete, onde o comercial que você ia tirando a roupa. Nós temos aqui no ponto, vocês vão me dizer se não vale a pena pegar isso e comercializar, aproveitar isso. Quando quer comprar um vídeo daí, está aqui, pronto. Vamos soltar, Vili. Mas aí você vai estar enganando o público. Você o nosso óleo verde amarelo informa. Faltam 28 dias para o Carnaval 84. Faltam 25 dias para o Carnaval 84. Faltam 23 dias para o Carnaval 84. Faltam 20 dias para o Carnaval 84. Faltam 18 dias para o Carnaval 84. Faltam 13 dias para o Carnaval 84. Faltam 6 dias para o Carnaval 84. Faltam 3 dias para o Carnaval 84. Falta 1 dia para o Carnaval 84. Sabe quantos dias faltam para o Carnaval 84? Nenhum. Viva o Carnaval, não? Eu não sabia que você era uma foliona assim tão grande. Adivinha o que, que eu tenho vontade de fazer quando eu vejo esse vídeo? O quê? Entrar lá dentro, bater no ombro daquela moça e dizer, olha, eu sou você amanhã.
Tá belíssima no vídeo. O vídeo é muito bem feito. Só que eu acho que devia começar com mais dias anteriores ao carnaval, pra você aparecer logo nua no final. Mas não foi. Foi um engodo, né? Todo mundo esperava, mas não aconteceu. Porque podia ferir muito a imagem de locutora de telejornal na época. Ah, claro. Eu estava fazendo, claro. Então foi uma coisa que insinuou, mas não aconteceu. Eu sei que você queria muito abordar o assunto dos aposentados, da situação dos aposentados. Ah, não, é porque quando você diz que tem... Quando você diz que tem 37 anos de carreira, né? Ligado à publicidade, à televisão, tudo isso. Então as pessoas sempre perguntam assim, Iris, você tá rica? Aí eu costumo dizer o seguinte, eu me considero brasileiro, o brasileiro mexilhão. Eu divido a sociedade brasileira em brasileiro mar, brasileiro mexilhão e brasileiro pedra. O pedra é aquele coitadinho que nunca sai do lugar, né? O mexilhão é o que paga imposto, paga o INSS 30 e tantos anos, aí é aposentado pela metade, aí entra na justiça, aí levam 6, 7 anos, mais ou menos, aí o advogado diz, você ganhou tudo. Aí você diz assim, e aí, quando é que eu vou receber? Eu paguei, eu tenho direito, é direito adquirido. Aí o advogado disse, bom, você caiu num negócio chamado precatória, então já levou 6, daqui talvez 2 você receba. Eu digo, mas o ministro não falou isso? O ministro disse que isso custava muito caro para os cofres públicos e que então o INSS ia regularizar. Eu disse, não, até 5 mil. Isso foi quando? Isso foi quando? O ministro Reinaldo Stefanes, ele foi para a televisão e não, disse... Não, mas foi que... agora, isso agora... É, então o brasileiro mexilhão, que é aquele que sustenta o brasileiro mar, aquele cara que se aposenta com todos os direitos, com o mesmo, que não paga seus impostos e jamais perde nada do patrimônio, que tem que resgatar a cidadania do coitadinho do brasileiro Rocha, que nunca sai do lugar, entendeu? Esse brasileiro que trabalha, que dá duro, que paga imposto, que vai trabalhar até morrer, porque ninguém pode viver de aposentadoria, ele é simplesmente enganado até hoje. Então todo mundo fala que o Brasil está ótimo. Eu sou de uma classe média, Jô, que eu estou vendo engenheiros, economistas, dirigindo táxi. E o táxi não é dele, não, é de terceiro. Eu estou de uma classe média de Copacabana e Ipanema, que está sublocando o quarto para viver. Então essa coisa, eu queria falar para você desse engodo, porque eu vi o presidente Fernando Henrique Cardoso dando entrevista a você e dizendo que o brasileiro precisava trabalhar, parar definitivamente de querer especular. Eu acho que ele está um pouco enganado. O brasileiro trabalha muito, pega trem, morre no trem que é sucateado, dá um duro desgraçado. E alguns brasileiros que ele deve conhecer de perto, esses sim. Precisam trabalhar? Esses não precisam. Assim, mas quer dizer, deveriam... Uhum. Mas o que, que o ministro falou que você ia falando? Não, o ministro Reinaldo Stefanes vem para a televisão e diz o seguinte. Ele diz que essas ações contra o INSS, que o sujeito paga, e aqueles funcionários que trabalham na mesma coisa há 500 anos... Sempre erram. Sempre. Aí o sujeito entra na justiça. Aí leva anos. Aí consegue. Aí depois que você ganha tudo, o juiz diz assim, não tem jeito de apelar, tem uma tal de precatória, porque eles têm que ter dotação de verba. É. Aí leva mais 2 anos. Aí vem o ministro para a televisão e diz o seguinte, que isso custa muito caro para os cofres públicos. Entendeu? Então, como custa muito caro, que vai regularizar essa situação. Não é verdade. O INSS só está regularizando a situação de quem tem a receber até 5 mil. Passando dos 5 mil. Acima de 5 mil vai para a precatória e você reza, porque senão você não vai receber tão cedo. Eu sei que eu vou receber, porque minha família, quem morreu mais novo, morreu com 73. Então, eu tenho quase certeza que eu vou receber. Entendeu? Um direito adquirido. Isso sim. Aliás, você pergunta ao ministro Pedro Malan por que ele falou que o Brasil era o país do direito adquirido
eu sou profissional da voz, tinha um certo tom de ironia. Eu não sei se o ministro acha que o brasileiro não tem que ter nenhum direito adquirido ou se ele pensa como eu, que direito adquirido no Brasil é só no papel, na teoria. Na prática, não existe nenhum. Só vou mandar uma carta para ele, para que ele responda para a gente. Responda, preciso saber isso. Iris Lettieri. Jô, eu posso te pedir um favor? Claro, evidente. Meu telefone. Todo mundo vem aqui dar telefone, evidente. Ora, eu posso dar o meu? Evidente que sim. Tudo bem, olha, quem quiser, locução comercial, narração de documentário, espera telefônica para empresas. Cópia desse videotape que a gente viu aqui. Ah. Pode ligar para Rio de Janeiro, 021-265-7999. Não, de novo com voz de aeroporto, quero ver. Ligar para o Rio, Diet Vid Music, que é a empresa que me representa no Rio, Rio de Janeiro, 021-265-7999. Uau! Obrigado! Nós que nascemos antes de 1945. Crônica de autoria de Henrique Negri. Como vivíamos antes de 1945? Eis uma pergunta interessante. Muitos jovens, ao ouvirem essa crônica, vão argumentar, ora, da mesma maneira que viveram nossos antepassados. Tudo bem. O raciocínio está certo. Entretanto, vejamos como era a existência antes dos inúmeros inventos que surgiram nestes 50 anos e sem as mordomias científicas de hoje. Nós nascemos antes da televisão, antes da penicilina, da vacina Sabin, da comida congelada, da fralda descartável, do xerox, do plástico, das lentes de contato e da pílula. Nós nascemos antes do radar, do cartão de crédito, fissão de átomos, raio laser e canetas esferográficas. Antes da máquina de lavar pratos, cobertores elétricos e ar-condicionado. Nós nascemos antes dos direitos humanos, da mulher que trabalha fora de casa, da terapia de grupo, dos spas e dos flats. Nós nunca tínhamos ouvido falar em videocassete, computadores, videogame, danoninhos e rapazes de brinco. Nós nascemos antes dos antibióticos, dos transplantes de coração e do Viagra. Todavia, mesmo sem este remédio, a população decuplicou. Era uma época de famílias numerosas, 8 a 12 filhos. As moradas só possuíam um banheiro. E é fácil de imaginar a fila de espera pela manhã. Nós casávamos primeiro e só depois morávamos juntos. O casamento não era descartável. Os casais viviam juntos durante muitos anos e, acreditem, com os mesmos parceiros. Gente estranha, não? Sexo era tabu. Motel se tornaria apelido pejorativo de hotel. Éramos tão inocentes que acreditávamos na existência de Papai Noel e que a cegonha era mãe de todos os bebês. Nos nossos dias, fumava-se cigarros livremente. Erva era usada para fazer chá. Coca era refrigerante. Pó era sujeira. Biquíni era uma ilha do Pacífico. E sacanagem era palavrão. Embalo era como se fazia as crianças dormir. Lambada era chicotada. Fio dental servia para a higiene bucal. E malhar era coisa de ferreiro. Nós fomos a última geração tão boba, a ponto de que se precisava de um marido,
para ter um bebê. Além disto, éramos tão ingênuos que cedíamos lugar para uma senhora sentar na condução e pagávamos a despesa quando saíamos com a namorada. A geração de hoje talvez olhe para nós com cara de espanto, tentando saber como sobrevivíamos com tão poucos recursos e manias estranhas e esquisitas. Bem, nós nos contentávamos com o que tínhamos. Tínhamos o bonde e as praias despoluídas. Como não era possível ir a Miami, fazíamos passeios à ilha de Paquetá e Petrópolis. Tínhamos as brincadeiras de rua, os bailes de formatura, as novelas da Rádio Nacional. Morávamos em casa com terreno e árvores frutíferas. Havia o carnaval de rua, com blocos, pastorinhas e carros alegóricos. Curtíamos o delicioso namoro no portão, com todo respeito. E as favelas eram apenas temas de belas músicas. Também fazíamos passeios ao Juá, quando a Barra era então um grande areal. Existiam muitos terrenos baldios, onde a garotada se divertia e jogava pelada. E o mais importante, andávamos pelas ruas sem medo de assalto ou sequestro. Parece muito pouco, quase nada, comparado com a trepidante época atual. Mas éramos felizes, inocentes, românticos e sem a terrível competição de hoje. Não é de espantar que estejamos hoje confusos e haja tamanha lacuna entre as gerações. Mas nós vivíamos. Sim, nós vivíamos. E continuaremos a viver, apesar das próximas.